fazer mudas de louro? Essa é a pergunta de um telespectador do Rio Grande Rural. E se tem dúvida, a Emater responde. E o Emater Responde de hoje veio até a zona sul de Porto Alegre, em Belém Novo, no sítio Essência Orgânica, para responder a dúvida técnica do nosso telespectador Joacir de Almeida, que nos escreve da cidade de Itabira, em Minas Gerais. E a dúvida do Joacir é como preparar mudas de louro. Ele conta que já tentou várias vezes, mas que não foi bem sucedido. Joacir, fica atento, então, porque o técnico da Emater no escritório municipal de Porto Alegre, o extensionista Luiz Paulo Vieira Ramos, vai te mostrar o passo a passo de como fazer essa muda. É contigo, Luiz. Senhor Joacir, para fazer muda de louro, é uma planta de difícil enraizamento. Ela tem que ser por estacas, podendo ser por semente, mas a chance de produzir sementes viáveis é quando tem mais de uma planta que tem a flor masculina e feminina, que vai produzir uma sementinha preta, pode ser semeada, pode-se ter muda a partir da semente. Que tem um inconveniente, o crescimento é muito lento, por isso se usa fazer muda de louro a partir de estaca, que demanda um cuidado maior e tem um índice de pega muito pequeno. Mas existe uma técnica também, que é a alporquia, que a gente leva o material, leva o solo até a planta e só destaca essa estaca quando estiver no pleno enraizamento. Então se ganha tempo no desenvolvimento da planta. Nas duas, produção por estaca de material lenhoso e por alporquia, se ganha tempo no crescimento da planta. Bem, o material que nós vamos usar é uma tesoura de poda, né, para poder cortar as estacas. Nós vamos usar, neste caso, estilete, mas pode ser usado um canivete de poda, né? Esfagno, né? No caso aqui é fibra de coco, que também pode ser, que é um material úmido que a gente vai levar, vai usar na alporquia. Cordão e um plástico. E um borrifador para borrifar a água, umedecer o substrato. No caso, não tendo esse esfagno, ou fibra de coco, pode utilizar um composto orgânico de boa qualidade. Pode ser terra também, veja, solo natural. Eu vou mostrar agora como é que se faz a muda por estaquia, de ramo lenhoso. Então a gente vai escolher na planta, né, uns ramos de boa qualidade, de meio a 2 centímetros de diâmetro. É importante que esses ramos sejam sadios, né? E que são eles que vão transmitir a característica para a nova muda. Preciso mais um aqui. Mostrou na mão. Agora nós vamos preparar a estaca, limpando as folhas e deixando 4 folhas. Por que se deixa essas 4 folhas? Porque elas vão descer para o material lenhoso aminoácidos e as auxinas, ou os hormônios vegetais, que são importantes no enraizamento. Esse é o formato da estaca, de 20 a 30 centímetros. Por que se deixa 4 folhas? Porque foi feita uma pesquisa e as plantas que enraizaram melhor foram as que tinham entre 2 e 4 folhas. Acima disso produz desidratação da planta e abaixo disso tem dificuldade. Essa aqui ficou só com 2. O louro é uma planta de clima temperado, ou seja, com preferência para temperaturas baixas durante a noite, e solo seco, drenado. Mas para fazer a muda a gente tem que enterrar em solo poroso, fazer as estacas, e manter úmido até o enraizamento. Esse enraizamento pode levar mais de 2 meses. Então, se faltar umidade, não vai ter muda. Como eu falei anteriormente, o louro é uma planta de difícil enraizamento. Então, tem 2 maneiras de promover esse enraizamento. Uma seria mergulhar ele numa solução de ácido indol butírico, né? Que se encontra nas agropecuárias. O outro seria recorrer à natureza. Quase todas as propriedades têm essa ciperácea, que é uma invasora, que existe, que se chama cebolinha ou junça. E aí se pega aí umas 200 gramas, um pouco mais, dessas batatinhas. A planta é essa, ó, conhecida como junça, tiririca. É uma ciperácea, que eu disse, invasora, que quase toda a horta tem ela. Macera essas batatinhas e deixa a estaca mergulhada durante 8 horas ou 4 horas, né? Por um período de entre 4 e 8 horas. E depois enterra. Isso aqui é um promotor natural do enraizamento. Agora vamos enterrar a estaca. Ela tem que ficar enterrada entre 50 e 2 terços, né? Tem que ficar nesse espaço, ou seja, a parte que fica para o lado de fora é a parte menor. Quando se vai enterrar ela, a gente não pode forçar para não produzir danos no lenho. Então a gente cava um sulco, enterra elas. E faz com que a terra encoste no lenho. Ela precisa ficar, parece um contrassenso, mas ela precisa ficar bem próximo, bem compactada ali. E tem que se manter sempre solo bem úmido, né? Num período do enraizamento que pode levar até 2 meses. Espero sucesso lá na produção de mudas. E agora nós vamos demonstrar como é que se faz uma alporquia. No sistema dessas plantas que tem maior dificuldade de enraizamento, que é o caso do louro, a gente recorre a um método de levar o substrato até a planta e promover o enraizamento sem a ruptura. Então, nesse período, a planta continua alimentando aquela estaca até o momento que ele está enraizado. Então, a gente escolhe um ramo, né? Nesse caso, ele pode ser mais lenhoso, né? Esse aqui seria um ramo ideal. Entre, como eu falei, entre meio centímetro e 2 de diâmetro. Se limpa todas as brotações que tem. E depois se faz um anel. Se faz um anel na casca. Superficial na casca, toda a volta. A ferramenta ideal aqui, no caso, é um canivete de poda. Então se faz no período de primavera, seria o período ideal para fazer essa muda, quando essa casca sai facilmente. E a gente consegue, à medida que corta aqui a casca, sentir o óleo essencial do louro. Então agora a gente pega o substrato, que no nosso caso aqui é a fibra de coco, e vamos impregnar ele de água. Se não tiver esse material, que é mais fácil de lidar, pode ser com um composto orgânico de boa qualidade ou o próprio solo. E esse material tem a característica de reter a umidade. Ele tem que ficar encharcado, porém não escorrendo, né? Alguém já deve ter perguntado por que que ele não enfiou dentro de um balde. Ele não pode ficar encharcado. Tem que sair um pouquinho de água nos dedos aqui, ele tá bem. Tá, eu vou pedir ajuda da Bianca aqui. A gente dá uns leves cortes para estimular o enraizamento. Pedir ajuda para a Bianca, nossa estagiária aqui, para segurar aqui enquanto eu... Isso. O importante é que a gente mantenha esse material bem junto ao ramo. E agora, por isso que eu pedi ajuda, porque é quase como fazer um rocambole, assim, né? Se a gente fica muito tempo sem fazer, sai errado. Aí tem que apertar bem, muito bem. Aí a gente prende as extremidades, pode ser com um cordão ou com uma fita. E essa fita tem que ter boa qualidade. Pode dar mais uma volta. Ela tem que ter boa qualidade, porque senão ela acaba com a umidade se descolando. Bom, como é que sabe que está pronta a muda para o enraizamento, né? Ela vai aparecer, as raízes vão aparecer aqui branquinhas, né? Quando tiver um volume grande de raiz, corta com o podão aqui, leva para o lugar definitivo ou coloca num vaso para plantar mais adiante. Espero que o senhor tenha sucesso lá com as suas mudas de louro. O quilo vivo do boi para abate foi vendido a R$ 6,23, alta de 10,85%. Vaca para abate, R$ 5,31 o quilo vivo, aumento de 9,71%. Cordeiro para abate, R$ 7,30 o quilo vivo, aumento de 0,97%. Suíno tipo carne, R$ 3,80 o quilo vivo, alta de 2,15%. E o quilo vivo do búfalo foi negociado a R$ 5,08, com aumento de 5,18%. No próximo bloco, no quadro Janela Rural, Serra da Mantiqueira se destaca pela produção de azeite de qualidade. E jovens rurais concluem o curso de empreendedorismo e desenvolvimento para a juventude rural. Nós já voltamos.